Canal Tutorial Nerd. Hoje eu vim trazer um vídeo aqui para vocês, galerinha, como vocês colocar a foto de vocês aqui no caixa tem, beleza? Gostaria, galerinha, que vocês se inscrevessem no canal, deixasse o like e ativassem as notificações para não perder nenhum vídeo. Vou deixar passando aqui embaixo minhas redes sociais para vocês deixar um direct de vídeo novo ou então deixe nos comentários desse vídeo, beleza? Aqui, galerinha, eu vim mostrar para vocês como vocês colocar a foto de vocês aqui, ó, no avatar do caixa tem, beleza? Vocês vai tocar aqui nesse rostinho aqui em cima, que já apareceu a opção. Aqui você vai selecionar a galeria, ou então vocês escolhem a câmera, né? A câmera, caso se vocês não tiver a foto aí no momento, vocês queiram tirar a foto, aí vocês escolhem a câmera. Mas no meu caso aqui eu vou escolher a galeria, porque minha foto está lá, beleza? Aí eu vou escolher aqui a galeria. Tocar aqui em galeria. Carregou aqui, eu vou selecionar a pasta que tá, né? Ou tá no cartão. Eu vou colocar aqui. Aqui tá a foto. Aqui tá a foto, galerinha, que eu vou colocar na foto de perfil. Vou vir aqui, ó, usar essa foto. Se você quiser tocar aqui em usar foto, vocês tocam aqui, ó. E aqui a foto de vocês já tá aqui no perfil. No perfil do caixa tem, beleza? É, esse aí é o vídeo, galerinha. Gostaria que vocês se inscrevessem no canal e deixassem o like. Valeu, galera.